presento a mim, o deputado Rafael Cavalcante. Cadê a palma? Que beleza! Júlio Luiz! Boa noite, minha gente. Eu gosto de estar aqui na casa de vocês. Vocês terão agora Beto Barbosa. Vai no dia 24. Vocês querem no Escalda? Prefeito, está vendo a resposta. A resposta não foi boa, não. Parece que não foi boa a resposta. Tem que dizer sim, rapaziada. Vocês querem o Estado? Então vamos fazer o seguinte. O Escalda virá. Tá certo? Dia 24. 24, o Escalda aqui, desse mesmo lugar para vocês. Estão todos convidados. Sabe, meu gente? Muito obrigado a vocês por ter vindo, e é isso que nós temos a oferecer a vocês. É isso que Timbaúba tem para oferecer ao povo de Timbaúba e da região. Timbaúba não pode parar. Timbaúba tem que continuar assim. Meu abraço para vocês. Não é isso, Maria? É isso, sem dúvida. Timbaúba não pode parar. O progresso tem que pensar para Timbaúba. Pois é, muito obrigado, um abraço para vocês. Dancem e quarta-feira, volta das quarta-feira, viu? Quarta-feira, dia 24, todos vocês aqui de novo. Tá certo? Um abraço. E aí? Thank you.
Última onda, prefeito Gilson Muniz Dias. E esse povo maravilhoso de Timbaúba, nós trazemos agora para vocês, Dedo Barbosa e a banda Larga Magia.
Eu vim de Belo Horizonte há poucos tempos, há poucos dias, não faz muitos dias, não quase muitos dias. Fui na aniversário de morte de Tiradentes e eu vi uma multidão parecida com essa. Parabéns, vocês estão de parabéns. Salute, salute. Eu posso tirar meu blazer, posso? De verdade? Porque está muito calor aqui em cima. Obrigado, tá? Se eu pudesse, eu pegava uma passarela e saia dançando aí no meio, pode ver. Mas eu vou pegar uma gatinha para dançar aqui comigo. Posso? Tem menina boa de forró de lambada aí, tem? Então tá bom, então. O negro toca, e o negro toca, negro dança, e o negro dança, negro dança. O balanço que ele criou, e o negro toca, e o negro toca, e o negro dança. O balanço que ele criou, e o negro toca, negro toca, e o negro dança. O balanço que ele criou, negro. Y toque, y toque.